O homem precisava de alguém para desabafar, viu? Ele precisava desabafar com alguém. E ele procurou um amigo de trabalho, um colega de serviço. E ele sentou, tomava café e desabafava com o um amigo. E o desabafo dele é em relação o que ele está passando, viu? Ele está passando pelo um deserto, pelo um momento muito difícil. E ele mencionou que também você está fazendo muita falta. E essa falta que você está fazendo tem mexido muito com os sentimentos dele. Ele falava, e no momento que ele falava, ele demonstrava muita tristeza. Ele se assegurava para ele não chorar, porque ele ficou envergonhado. Ele tinha vergonha de chorar, mas a vontade que ele sentia era de chorar. Ele desabafava. Falava em você para um amigo e dizia que está muito arrependido de tudo que ele te fez e da maneira que ele fez você sofrer. Ele disse que queria só mais uma chance para consertar tudo o que ele fez. Ele vai te procurar, viu? Ele vai te procurar e vai te pedir perdão. Vai te pedir perdão por tudo que ele te causou, pelo sofrimento que ele te causou. E isso vai acontecer porque ele está arrependido. Ele se arrependeu de tudo que te fez. Vai te procurar, vai te pedir perdão em lágrimas e você vai perdoar. Agora, aceitar de volta na sua vida a decisão, a escolha é toda sua. Você será responsável por isso. Ele vai te pedir perdão, chorando, e vai ser logo, logo, pode esperar, porque isso irá acontecer e o nome do Senhor será glorificado. Você crê? Você toma posse?